Cultural, morei aqui em Jaraguá do Sul 15 anos, tive muito conhecimento com o padre Anísio. Eu estava grávida da minha filha, a segunda. Aí me pediram para vir na missa do padre Anísio. Aí eu vim na missa, ele me deu uma benção. Ele pediu para mim fazer as 9 novenas. Fiz as 9 novenas e, graças a Deus, nasceu uma menina muito linda. Já me emociono. Eu tive bastante dificuldade, tinha sangramento, ameaça de aborto. Aí o padre disse assim: mãe, você vai ter. Vai ser uma linda menina e vai nascer o dia do santo. E eu quero batizar ela. Então eu fiquei até meio assustada, né? Porque meu sonho era ter uma menina. Eu já tinha um menino e estava esperando uma menina, então. Aí comecei a vir nas novenas toda quarta-feira. E graças a Deus ela nasceu perfeita. Em saúde, hoje ela é casada, ela tem 2 filhos, muitos lindos, muitos adoráveis mesmo. E nasceu dia de São José, realmente dia de um santo, como o padre disse. Ele disse que era para ter muita fé em Nossa Senhora, que Nossa Senhora ia me ajudar. Eu ia conseguir segurar ela os 9 meses, como é o certo, e consegui, graças a Deus. E também o apoio do padre Anísio, né? Como pai, amigo, ele sempre dava muita atenção pra gente. Você que vinha aqui dentro na casa, aí eu conversava, ele sempre dizia assim: mãe, você é muito boa de coração, continue assim. Tanto que eu sou catequista há 29 anos, sempre trabalhei com muito amor na minha comunidade, morei na paróquia São Pedro de Alcântara, 29 anos. Os 29 anos eu fui catequista. Só parei de dar catequese, porque meu marido se aposentou e a gente foi morar na praia. Então lá, até ter conhecimento, demora um pouquinho, né? Então assim, é uma caminhada muito bonita. Sempre amei o que eu fiz e continuo amando. Tenho uma família muito bonita. Todos os 3 são casados. Tenho um esposo também, que hoje não pôde vir. Mas graças a Deus a gente está firme. Todo mês a gente está vindo na missa às quarta-feiras. Sempre rezando e fazendo as novenas com o padre Anísio. Sempre dizia que ele já era um santo, né? Então a gente já tem assim na mente que ele é santo mesmo. Então quero agradecer assim de coração essa comunidade. É uma comunidade muito acolhedora. O pessoal daqui é um pessoal muito especial. Se fosse uma cidade para mim escolher para vir morar, com certeza escolheria aqui também. Até já andei procurando uma vez, que eu gostaria de morar aqui. Mas assim a gente faz as visitas e é sempre muito bem-vindo. Muito obrigada. Deus abençoe todos nós e vocês pelo trabalho maravilhoso que vocês estão fazendo.